Tá saindo com o beco, chefe. Não tem álcool gel, hein, mané? Tem álcool gel aí? Tá cortando cabelo, porra, tá me buduzando. É como é? Tá calmo, velho. Porra, vai subir, tem álcool gel, eu adoro assim no meu coração. Só mais cheio, Toma assim, compra essa banca, ué. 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 Toma assim, compra